1995. Um jamaicano que tem tudo a ver com o Brasil. Oitava vez no Brasil. Orgulhosamente o Domingão recebe. Esse cara tem 24 anos de carreira. 6 discos, carreira solo, 5 milhões de cópias. E muita história pra contar. Neste Ding Dong, é hora de Andrew Donald. Here I am, in a place that I have never been. And out of love, and afraid that you won't let me in. Oh, you came to me, and I started to feel that my senses had left me to die. Where is my strength when I need it the most? Tell me, what have you done with my mind? Oh, if you just save me now. And all the time that I give away, I give to you, yeah. And all so
som da Jamaica, um dos grandes intérpretes com muita personalidade, glorioso Andrew Jonas está de volta ao Brasil. Ele estará no Rio de Janeiro terça e quinta agora. Imperdível, Andrew Donalds, personalidade muito